Olá, viva! Cá estamos nós então para mais uma edição dos Convocados. Já sabem, nas noites de quinta-feira nós cá estamos. As duas próximas semanas provavelmente não vamos cá estar, a outra não vamos mesmo, porque temos os correntes escritas e vamos acompanhar então as correntes em direto aqui na Norte Litoral TV para todo mundo. Aliás, temos já um acordo feito com a Mel, portanto fique já atento porque vamos estar em direto do Teatro Garrett, primeiro do Casino, depois do Teatro Garrett, com a 18ª edição, o 18º ano das correntes escritas. É uma novidade que nós deixamos aqui também para todos vocês. Agora sim, vamos então aos convocados. Hoje vamos ter quase que um Verzinho Rio Ave, ou um Rio Ave Verzinho, como quiserem. Os nossos convocados hoje são então o Alfredo Costa e também o Hermógenes Mourim. São os convocados para o nosso programa de hoje, em que vamos também fazer um programa mais curto. Vamos estar aqui à conversa sobre os factos do futebol, o fim de semana, aquilo que aí vem, e digamos que do fim de semana há uma notícia que salta. Apesar de ter havido um Futebol Clube Porto Sporting, e o Pedro Casanova está a chegar, apesar de ter havido um Futebol Clube Porto Sporting, há realmente uma notícia que sem dúvida está a chocar, digamos assim, o mundo do futebol, que são as apostas. Eu começaria precisamente pelo Hermógenes Mourim, uma vez que tem a ver com o Rio Ave, foi o jogo Feirense-Rio Ave. Como é que o Hermógenes vê toda esta situação? Olha, realmente começa a ser preocupante e é lamentável, porque se começa a especular muito e, nesse caso, a imprensa também faz eco, porque é próprio, querem revelar, notícias. Agora, é lamentável, principalmente para os clubes, para os profissionais, principalmente para a sua dignidade, para o seu profissionalismo. E isso realmente preocupa, mas é lamentável também a imprensa não referir também aos agentes que fazem parte do jogo. Eu estou a referir-me, nomeadamente, desde que se refira o Feirense e o Rio Ave, ou seja, as equipas que são referidas, não se refira também no trio de arbitragem, porque é um agente desportivo. E muitas Faz vezes parte do jogo. há casos, e todos sabemos que tem acontecido, ou mal ou bem, ou azar do árbitro, ou são situações que acontecem realmente. E muitas vezes o árbitro, como sabem, também influi em determinados jogos. E só se referem aos clubes e aos profissionais que põem em causa a sua dignidade e o seu profissionalismo. Isso é lamentável. Porque eu penso que a Santa Casa da Misericórdia, porque isto é um jogo, mais um jogo, em que está sempre em jogo milhões, e a Santa Casa, nesse aspecto, realmente o que quer é milhões, e não se preocupa com outras situações. E terá que explicar muito bem o porquê de anularem essa situação. E como é? Porque devem criar condições, mecanismos, deve haver mecanismos para criarem limites, até inclusive, para evitarem as situações. Não são as equipas, não são os jogadores, que nada têm a ver com isso. Agora, é lamentável, mais uma vez eu digo, é lamentável, porque põe em causa grande, grande dignidade, grande profissionalismo dos clubes e também dos seus profissionais. Isso é que eu lamento, porque não se fala em mais agentes, só se fala nas equipas. Enquanto as equipas arbitrais também são agentes esportivos e fazem parte do jogo. As palavras de Hermógenes Mourinho, porque afinal de contas o que esteve em jogo foi mesmo o jogo Feirense-Rio Ave, mas Alfredo Costa, isto faz-nos pensar que esta situação pode acontecer e pode fazer com que haja dúvidas em todos os outros jogos, principalmente quando há resultados menos críveis. Isto pode fazer com que haja uma maior suspeição no futebol e venha a estragar ainda mais o futebol, um caso que se calhar nem existe. Não, existe no futebol, existe muita coisa, muito na vida, nem toda a gente é séria e honesta, não é? Isto é a realidade nua e crua. Agora, neste caso concreto, o caso do Rio Ave Feirense, eu sinceramente, eu não acredito sinceramente que quer uma equipa, quer outra, estivesse feita para resultado. Até porque o Rio Ave tem objetivos a atingir, que é a Europa, o Feirense tem que ganhar para não descer a divisão. Portanto,
Resta uma terceira hipótese, que é a equipa de arbitragem, quer dizer, pode também muito bem a equipa de arbitragem. Que ninguém falou. Que ninguém falou, porque também pode estar, poderia estar incumbida, e eu estou aqui a fazer a especulação pura e dura, de inclinar um campo para um lado e conseguir o resultado. Que afinal parece que o chinês que apostou na vitória do Feirense, que acabou por acontecer naturalmente, que é um jogo perfeitamente normal. Agora, o problema do jogo, o Gramas tocou aqui, é o dinheiro, não é? Isto envolve muito dinheiro. E quando envolve muito dinheiro, é natural que as pessoas, pá, algumas pessoas tenham tendência para tentar adulterar o jogo e tentar ganhar dinheiro de alguma forma. E nós sabemos que no futebol há muita gente que anda no futebol para se governar e ganhar dinheiro, e uma das formas também será, eventualmente, adulterar resultados. Mas isso, neste caso concreto, e neste que estamos a falar, que é o que interessa neste momento, eu não creio, sinceramente, não creio, até porque o Rio Ave é um clube que cumpre as suas obrigações com os seus atletas, não vejo da parte dos jogadores do Rio Ave sequer a tentativa de adulterarem o resultado, porque são pagos atempadamente, segundo nós sabemos, têm feito uma época razoável, têm um treinador que, enfim, também é insuspeito, portanto, não creio, isto foi mera especulação. O que acontece é o seguinte, no fundo, a Santa Casa da Misericórdia pôs em causa toda a gente e mais alguém, porque ficou com medo de ter que pagar um prémio de não sei quantos... 300 mil euros a um apostador, quer dizer, a questão é esta. A Santa Casa da Misericórdia faz o que lhe apetece, diz assim, pá, aquele gajo está a apostar muito naquele jogo, vamos acabar com a situação porque ele não pode apostar tanto, vai ganhar muito dinheiro. A questão foi esta, não é? Epá, agora é assim... Eu pergunto, será legal proibir alguém de apostar 100 mil euros num jogo? Há alguma coisa que proíba? Isso também é preciso saber, não é? Haverá limite? Para o apostador há limite. Há limite para o apostador. Podes fazer 100 mil boletins. Pronto, amigo, acabou. Se vão fazer aquilo... Agora, aquilo que a mim me faz alguma... E desculpa interromper. Não, esta não, coisa não. Faz-me confusão. É afirmarem pura e simplesmente que é um apostador chinês da Paula, tá. Porque pode ser, tu para fazeres uma quantia de 100 milhões naquele jogo, tens que fazer montes de boletins. Montes. Aquilo tem um código, né? Pelos bichos, eu também não conheço. Eu não sei, eu não jogo, mas li e tem um código que é atribuído a uma pessoa. E esse código foi utilizado nesses boletins todos. Mas pode não ter sido para uma pessoa. Pode ter sido tu, o Hermógeno, eu, que utilizámos aquele código, não é? E aquilo é tudo a cada apostador um código, é? É atribuído um código a cada fica apostador. Fica para sempre e eles vão fazer para sempre. Mas o que também é importante referir é que cada apostador, por muitos boletins que faça, apresenta um número de contribuinte. E de quem é esse número de contribuinte? Que é o tal número que está e quem está a registrar é da pessoa? Pois, é isso. O problema é que eu tenho conhecimento que há muitos jovens têm 18 anos e apostam com o número contribuinte de outras pessoas. A notícia que surgiu esta manhã, e a Santa Casa não se preocupa. A notícia que surgiu esta manhã é que foram duas chinesas que andaram de café em café, precisamente com o mesmo NIF, o mesmo número contribuinte, e que havia problemas que às vezes encravava ou não encravava, e andaram assim de café em café. É a notícia que surgiu hoje de manhã, que está na internet. De qualquer forma, o que está aqui em causa também é que estão a pôr em causa a seriedade dos clubes. Isso é que é o mais grave, não é? Que é o mais grave. Por suspeita de que havia um apostador que estava a apostar fora do normal. A notícia devia ser ao contrário. Exatamente. Não era por suspeita de jogo viciado das equipas, mas era por suspeita de um apostador fraudulento. Isso é que devia ser a notícia. Mas por acaso é que devia explicar isso. Mas assim, mesmo assim, eu continuo na minha. Eu acho que. Não sei se legalmente a Santa Casa Misericórdia pode inibir. Mas só falam nos clubes. Seja quem fosse jogar. Não havendo o teto máximo, não havendo o limite máximo. Não vendo o limite máximo da aposta, ninguém pode impedir ninguém de jogar. Quer dizer, isto é uma coisa estúpida, não é? Agora, pergunto eu. Os agentes que registaram os placares com aqueles valores ganham uma comissão. Não vão ganhar sem comissão? É estranho, não é? Eles não têm culpa. Registaram de boletins. Se registaram de boletins, tem que ganhar a porcentagem deles. E vai, o quê? Vão devolver o dinheiro à pessoa? Exatamente. Agora, pergunto eu. Então, é esse o resultado. Quem é que vai pagar o prémio? Tem que pagar o prémio ao homem. O chinês, Não, porque foi anulado, não há prémio. Quanto muito tem que devolver o dinheiro. Penso eu que tem que ser. Não terá havido só um apostador para aquele jogo, presumo eu, não é? Pode ser uma apostador para ser de apostas, não é? Sim, o mesmo código, eventualmente. Mas o grande problema é que se centrou só num.
Foi operadoras que alertaram para o facto. Sim, mas ao anular, si, mas ao anular que uma a aposta. Uma quantidade de apostas fora do normal. Então, eu que havia um pelo menos. Então, que era eu, normal. Assim, agora pergunto eu. E de outros todos que apostaram nesse jogo, os que gastaram 10 euros, 20 euros, não vão receber prémio. Não, vamos receber. Prémios não há, prémio não há. Podem. Tem que ser devolvido o dinheiro. Mas para não há. Porque foi anulado antes de começar o jogo. Opa, mas tu jogaste, apostaste, acabou. Não, mas foi anulado, anularam. Eles anularam. Penso que a lei parece que é esta. Sim. Se anularam, não houve jogo. Eu conheço muito mal. Eu também penso que é assim. Se anularam, não houve jogo. Para o apostador, não deve jogo. Então, imagina tu que tu vais a fazer um placar e tens fezada que o Feiras vai ganhar ao Rio. Vamos imaginar. Sim, exatamente. E pá, tens 100 euros no bolso, e estás a precisar de dinheiro, vou apostar isto na minha vida, está aqui. E os gajos anulam o rei do jogo. Não perdeste nada, ficas com 100 euros. Mas podia ter ganho, não ganhei, não é? Claro, claro que sim. Isso aí agora, eu acho que ele vai ter uma série de problemáticas que eu não sei como é que a lei pode. Quando tu perdes, essa da casa não quer saber de nada. Perdeste, mas não é teu, não é? Exatamente. Mas para pagar, quando perdes o casamento, também deves saber quanto tu ganhas. Para pagar, preocupa-se. Não é? Agora acho imagina, imagina que o gajo até apostou na vitória do Rio Ave e acabou por o Rio Ave perder. Pois, onde é que está o problema? Exatamente. Esgotava-se aí todas as afirmações da Santa Casa da Misericórdia, não é? Opa, mas não é? Também coisa... podia ter acontecido. Podia ter acontecido, não é? Acontecido. E agora? Eu continuo na minha. Se havia viciação de jogo, que eu não acredito. E muito sinceramente não acredito. Mas como é possível? O China, opa, agora vou dizer aqui uma coisa. Que, os chineses são tolos, não é? De uma deve ter sonhado. Os chineses são doentes por jogo. Deve ter sonhado. Pá, o resto tinha 100 mil euros. Pá, vou apostar aqui neste jogo e vou ganhar não sei qual. Pá, é capaz. O chinês é um jogador. Não. Agora, daí a pôr em causa a seriedade dos clubes. É que isso é que é o mais grave. Não vai dizer este tipo de coisas. Quando acontecem coisas anormais no mundo do jogo, onde é bom o futebol. Pá, as coisas a sacrificar são os clubes porque estão... E mais engraçado, é que a Santa Casa da Misericórdia depende dos clubes para ganhar dinheiro, não é? Exatamente. E o que ganha com o placar e o que devolve aos clubes é 1% daquilo que eles ganham, ou 2%, não é? Portanto, tem esse aspecto e tem respeito pelos parceiros que estão do lado lá, não é? Exatamente, que são os primeiros a levar com os primeiros a levar com as fadas. Mas vamos falar de futebol, afinal é disso que nós queremos falar. E no passado fim de semana houve mesmo um Futebol Clube Porto Sporting. Houve um Super Soares, houve um Super Casillas, mas houve um Super Sporting e muito pouquinho Futebol Clube Porto, eu diria. Hermógenes, como é que vês isto? Hoje as primeiras perguntas vão todas para ti. Muito bem, muito bem. Eu penso os dois adversários não apareceram. Penso que foi um bom espetáculo. Inclusive, pronto, tanto dentro como fora. Com duas partes distintas, o Porto entrou realmente muito bem. Aquela primeira meia hora, o Porto fez jus, justificou o resultado. Depois, o Sport fez o que lhe competia, não é? Tentou recuperar, e bem, jogou. Teve controle do jogo, conseguiu, inclusive, portanto, apoderar-se do meio campo, e aí foi fulcral. O Porto baixou linhas e tardou a tentar equilibrar com a entrada e a substituição de alguns elementos e com a entrada de alguns jogadores, principalmente para o meio. Tentou equilibrar, conseguiu em algumas partes, mas o Sport controlou sempre e continuou sempre à procura e muito justamente fez o seu golo. Logicamente que houve as tais situações em que o Sporting poderia ter empatado, e creio que seria até o resultado mais justo, atendendo ao jogo em si, com duas partes distintas, pelas oportunidades, mas temos que também referir que os profissionais estão lá para o seu melhor, e o Porto teve, no seu ponto de lança, na estreia, a sua capacidade finalizadora, e depois teve também aquilo que nós chamamos... Uma noite de Casillas, porque, como sabemos, é um elemento que tem já um currículo vasto e uma qualidade que dispensa apresentações. E aí o Porto conseguiu, portanto, a tal vitória, que era o seu maior desejo, conseguiu, foi feliz, mas também trabalhou para isso. É preciso referir que o Porto também trabalhou para vencer e, portanto, muitas vezes, e costumamos dizer, não há vencedor sem sorte, e o Porto, além da sorte, também teve mérito. Isso é que é importante.
Ora, muito bem, e vamos lá saber, através da opinião de um benfiquista, se este Futebol Clube Porto convenceu, se é um Futebol Clube Porto com que se tem que contar até ao final da época, como é que viste, não me digas que viste sentado no sofá, mas como é que viste então este jogo, este Porto Sporting? Não, é assim, eu sou sincero, eu não achei que o jogo fosse um grande jogo. Acho que foi aquilo que eu tinha dito, ia ser um jogo muito tático e um jogo ali muito, muito rendilhadinho, e acho que acabou por ser assim. O Porto claramente foi mais feliz, nas duas, três oportunidades que criou, marcou dois golos. O Sporting fez aquilo que era a obrigação, de depois de estar a perder por 2-0, era o que tinha que fazer, era tanto fazer perder por 2 como por 4, era igual, tinha que ir à procura do resultado. Não foi feliz, o Sporting não foi feliz. Apanhou pela frente um inspirado Casillas. Se calhar o Casillas a fazer a melhor exibição desde que está no Porto. Foi no domingo passado. Aliás, já se fala dele voltar à seleção. É incrível. Foi no domingo passado. Acho que fez uma grande exibição. Agora, o Porto, se é para contar, eu acho que sim. Eu disse-o aqui já várias vezes, tal e qual como o Sporting, que são ainda equipas que podem e que vão, com certeza, ainda dar muitas dores de cabeça ao Benfica, como é hoje. O Porto este fim de semana tem outro jogo difícil no Guimarães. Para a semana o Benfica tem a Liga dos Campeões e logo a seguir vai a Braga, outro jogo difícil. Por isso as equipas ainda vão perder muitos pontos. Claro que eu preferia que tivesse ganho o Sport, disse-lhe aqui, não tem problema nenhum, mas depois do jogo acho que o resultado mais justo acabava por ser o empate. E porque claramente houve duas partes no jogo, um Porto que entrou melhor, se calhar o Sporting não estava à espera daquele, ou então, como diz o treinador, né, o guião não foi muito bem explicado, e realmente o Sporting na primeira e meia hora, estou aqui a tentar puxar o filme atrás do jogo, e acho que não foi nenhuma vez à baliza do Porto. Não. Na primeira meia hora, por isso claramente Porto melhor e justificar a vantagem que tinha. E depois o Sporting aí na segunda parte foi superior ao Porto. O Porto também, quanto a mim, na minha opinião, erradamente, cedo demais, entregou o jogo ao Sporting e baixou as linhas, que acho que pôs-se a jeito para poder perder pontos, e perdeu pontos. Acabou por ser feliz, não aconteceu isso, e por isso está na luta, como está o Benfica, como está o Sporting, o Braga. Ainda há muitas equipas que estão ali com todas as possibilidades de chegar ao fim do campeonato e poder o troféu de campeão. De campeão. Né? Alfredo, como é que tu viste o caso, sempre, eu acho que é caso, o caso Palhinha, Jorge Jesus, Palhinha, tudo isto que aconteceu, e depois Bruno Carvalho a tentar fazer com que nada tivesse acontecido, mas o que aconteceu, aconteceu. O caso é o caso Palhinha, o caso Jorge Jesus, porque sim, coitado do Pardo, era como disse, já fez a missão dele, mas nada. Jorge Jesus é característico do Jorge Jesus, é muito complicado, e quem anda no futebol sabe que o treinador nunca pode em público dizer aquilo que o Jorge Jesus disse, quer dizer, isso é uma coisa estúpida, não é? Agora, o Palhinha jogou, foi uma aposta do treinador, pá, no primeiro gol vê-se que há uma falha da parte dele, mas é perfeitamente normal, como há dele, nos outros jogos, muita gente falha, e ali o miúdo, pá, saiu tarde. Não, tentou pôr em fora de jogo. Tentou sair fora de jogo, e saiu tarde, o que é perfeitamente normal, um miúdo com 22 anos. O Xandeste também está muito gostando da primeira posta. Eu acho que o Xandeste também está mal. A fazer o primeiro jogo de Sporting, um jogo daqueles. Eu acho que não há razão nenhuma para os jogadores fazer aqueles comentários. Eu acho que foi mais um dos comentários dos dois infelizes. O miúdo respondeu uma primeira fase e bem, na minha opinião, bem, e depois uma segunda fase deve ter sido apertada, e então mudou um bocadinho o discurso, até porque o próprio presidente do Sporting até parece que é um santinho. Vem para agora a fervura. Mas mais uma vez, Jorge Jesus faz um comentário daqueles para um miúdo com 22 anos, que joga com o Sporting, num jogo daquela importância.
demonstrou uma coisa, era muito bom treinador, mas como contador de homens é um bocado fraco. E em termos psicológicos não sabe. Um bocado, por favor. Eu já digo um bocado, que é para não dizer as neiras. O Jorge José é muito infeliz naquilo que diz. Não pode nunca, jamais. Não são estas situações que têm posto o balneário contra Jesus e ele volta a insistir na mesma tecla e volta a cometer o mesmo erro? O Jorge José, há uma coisa que eu tenho que perceber. Quando nós estamos a ganhar, é fácil nós dizermos as coisas que estamos a ganhar. E é mais fácil quando não temos um balneário quando se está a ganhar. Agora, quando se está a perder, nós temos que ter um discurso muito mais pedagógico, muito mais calmo, mais sereno, porque o jogador depois reage de forma diferente. Quando se está a ganhar e se diz mal do jogador num jogo qualquer, este jogador, claro, fica melindrado, mas ele quer é jogar porque quer ser campeão e quer andar na frente, não é? O chapéu psicológico dele é diferente, o poder de encaixe é maior. Quando se está a perder, pá, os amigos, é como tudo na vida. E menos um forço, vai tudo. Começa a casar de logo, portanto, o Jorge está a pôr a jeito, qualquer dia, não é? Os jogadores não ouvirem o que ele tem para dizer, é complicado. E aí até o Sporting. Aliás, no próximo jogo já se vai ver alguma coisa. Do que vai acontecer. Eu acho que há ali qualquer coisa que não está a correr. E o próximo jogo é complicado. Exatamente. O próximo jogo é complicado. Exatamente. Ora, muito bem, vamos também falar de. Porque toda a gente falou de repente do super sucesso que foi a estreia de Soares. Soares vai fazer, irmãos, me esqueceres, o Ruben. Como é que ele se chama? Ruben Neves. Desculpa. O outro da seleção, o André Silva. André Silva. Até que jogaram os dois, parece. Jogaram os dois, logicamente, que jogaram os dois. Porque sim, mas há um que entra em marca, não é? Não, mas e há outros que são os dois. Se calhar tenta. São os dois na mesma zona, são os dois com as mesmas características, penso eu. Só que o Soares é mais experiente, penso que neste momento terá alguma vantagem, que tem características diferentes do André. Porque é mais brigão, fisicamente é forte, melhor no jogo aéreo também, para mim, melhor no jogo aéreo. Acho que isso é o handicap do Lyon. É um avançado que direi todo o terreno, portanto, trabalha muito. O André é um jovem que está a começar, portanto, tem os golos que tem com mérito, tem a qualidade que tem, inclusive, como sabemos, já está na seleção. E portanto há que. E o treinador melhor que já ninguém tem sabe. Patrick na seleção. E o treinador melhor que ninguém sabe que conseguiu, portanto, conseguiu conciliar os dois a jogar, é porque acredita perfeitamente e eu creio que o Porto ficará bem servido com o Soares. A questão também é que se falava muito na crise do Benfica, crise que se calhar, afinal, foi apenas momentânea, eu diria, depois de um 3-1, creio que foi o resultado final mesmo do Benfica frente ao Nacional da Madeira, convincente, eu acho, 3-0, convincente, mas convincente mesmo, achas que sim? Sim, convincente, não houve a mínima... Quando eu digo convincente mesmo é, a crise passou mesmo, ficámos por aqui? É assim, eu já na semana passada disse que eu não acho que o Benfica estivesse em crise, podia chamar a crise à crise que é de resultados, dois resultados menos bons seguidos, só se fosse isso... Mas que marcaram, não é? Que puseram em causa quase a liderança do campeonato, puseram em causa a final da Taça da Liga... Puseram na comunicação social, não é? Puseram na comunicação social, agora... Aquilo que a mim mais me preocupava e disse-o era o facto da equipa estar a sofrer muitos golos, que não era muito normal. Naquele espaço de 3 jogos o Benfica sofreu 9 ou 10 golos, que não era muito normal. Isso é que me preocupava, porque de resto o Benfica continuou a criar oportunidades, não estava a conseguir marcar, mas criou, por isso crise, acho que não teve nada a ver com crise. E não foi nenhum bote de face na crise, porque acho que o 3-0 do Benfica, ou melhor, a vitória do Benfica sobre o Nacional era o mais natural, tendo em consideração não só a diferença de qualidade de plantéis, mas também o posicionamento das duas equipas na tabela classificativa. É evidente que o futebol é pródigo em surpresas e em situações menos normais, mas não era crível que o Benfica, ainda para mais já depois de saber o resultado do clássico, que fosse minimamente se deixar, como é que eu ia dizer,
afetar e acabar por escorregar numa situação que não, claramente era só lhe era favorável. Isso acho que ganhou bem, não fez um grande jogo, acho que o Benfica não fez um grande jogo, jogou se calhar o quanto baste para aquilo que era necessário. Agora, é voltar outra vez aos ritmos de vitória que tinha, que é um bocadinho, como estava a dizer, um bocado o Alfredo, trabalhar em cima das vitórias é sempre muito mais fácil trabalhar em cima das derrotas, e o Benfica só tem que continuar o caminho que tinha vindo a seguir. É mais uma vez, mais uma semana, mais uns lesionados, mais outros que vêm, outros que vão, quer dizer, e é isto que o Benfica tem que conseguir ultrapassar internamente e não estar muito preocupado com aquilo que se passa lá fora, que é das coisas que eu tenho visto nestas últimas semanas cada vez mais, né, o treinador do Porto fala sempre que para criar mais pressão e para fazer. Eu acho que o Balneário Benfica tem a pressão que tem que ter naquele clube, tem que ter naquela equipa. Penso que se tivesse na posição invertida, o Porto na frente e o Benfica a seguir, teria a mesma pressão que está a ter agora. Por isso é deixar rolar o campeonato, que, como disse, ainda vai haver muitos altos e baixos nas duas equipas. Uma das situações que tem a ver com o Benfica nos próximos jogos é o facto do Rui Vitória não estar no banco, mas há uma situação similar ao Porto e ao Benfica, que é o facto de estarem na Liga dos Campeões também, o que pode fazer com que as energias, digamos assim, para o campeonato também sejam de certa forma afetadas. Mas, Alfredo, como é que tu vês este facto dos dois estarem na Liga dos Campeões, os dois estarem com interesse em andar em frente, e por outro lado o Benfica não ter o Rui Vitória no banco, é significativo ou não? É claro que é. É significativo. O timoneiro é o timoneiro, o que é que queremos, quer não. Isso, o treinador principal é o treinador principal. O adjunto pode ser uma excelente pessoa, mas não é o treinador principal. E, aliás, o Jorge já disse uma vez que se tivesse no banco, eu não tinha perdido em Madrid. Em Madrid, portanto, eu. És daqueles que acreditam que. Não perderia, mas eventualmente poderia ter grande influência no desenrolado do jogo. Isso eu acredito, sinceramente. Isso concordo com ele. Agora, o que eu acho é que o treinador principal, e eu tenho visto na comunicação social alguns ex-jogadores de futebol, dizem isto mesmo. Mesmo que o adjunto que está no banco lhe merece todo o respeito, eles não ouvem da mesma forma. Aliás, eles chegam a uma altura que eles já nem ouvem, porque depois já não querem saber de nada. Enquanto a voz de comando, que é aquela voz que estão habituados a ouvir todos os jogos e todos os treinos, para eles é mais importante, porque depois eles captam mais rapidamente o som e normalmente olham. Quando está lá o outro manda a vida, nem sabem se é o treinador, se é o assistente que está atrás do jogo, há aqui uma série de fatores, e depois é o respeito que se tem, né? Quer que jogues ali, ele joga, não. Se não jogar, ele tirou fora. O Zulu pode dizer, joga ali, e ele não joga e ele encolhe os ombros. Há aqui uma série de fatores que são importantes. O treinador de futebol, eu compreendo que se tenha momentos do jogo que se possa perder a cabeça, o jogador, o treinador, o massagista, o médico, o diretor, a gente pode perder a cabeça durante o jogo. Depois do jogo tem alguma dificuldade em perceber isso, muito sinceramente. Que foi o que aconteceu. Exatamente. Eu percebo que no meio do jogo o treinador discuta uma decisão do árbitro e seja expulso por isso, portanto, é normal, porque estamos ali, digamos, com o coração a bater a 200 a hora. Isso eu entendo. Depois do jogo, normalmente, isto faz parte dos princípios do tema do futebol, o treinador nunca se deve dirigir ao árbitro, normalmente. Mas vamos dizer, o treinador vai dizer aquilo que pensa e normalmente é expulso. E antes de ser expulso o treinador, ou ser o diretor do jogo a fazer isso e ser o diretor expulso, há aqui uma diferença muito grande, não é? É preferir o diretor não ir ao próximo jogo do que não ir o treinador. Isso é difícil de controlar. Muitas vezes vê-se que em alguns jogos o diretor puxou o treinador e ele é que vai falar, porque já sabe que vai haver problema. Portanto, eu não compreendo muito bem como é que o treinador depois do jogo é expulso. Eu não compreendo muito isso. No outro jogo compreendo, porque depois de ter acabado o jogo, nada a fazer, são inteligentes e percebem que os não vão mudar rigorosamente nada do que fizeram antes, portanto não vale a pena, não é? E se virem para as entrevistas dizer isto e aquilo. Acho que uma coisa. Isso não vai ter que ser o diretor a dizer isso, porque se o diretor for a questão, não há problema nenhum. Os treinadores é que não podem falar. Agora, o caso do Rui Vitória, eu acho que é o que errou um bocadinho aí, até porque tem que pensar, e quando se faz isso tem que pensar muito em uma série de coisas,
que a equipa precisa dele mais do que nunca agora, não é? Nesta fase que é importante ir ao Benfica, depois daqueles resultados menos bons, então, digamos que o treinador é importante, devia ter pensado nisso, pai, não pensou, e isso prejudica, está a prejudicar o Benfica. Agora, comparativamente com os treinadores, pá, é um santo, não é? Eu não santo, não é? Porque este jogo Jorge Jesus, durante a época, é expulso quantas vezes, não é? E eu, se fosse... E já, aquelas que não é porque... Não é porque já não ligam nada que ele diz, não é? Portanto, eu se fosse dirigente de um clube, tivesse treinadores como o Jorge Jesus, assim, expulso tantas vezes, eu pensei seriamente se lhe cortava o ordenado todos os meses. Muito sinceramente. Para ele pensar melhor no assunto. Hã? Para ele pensar melhor no assunto. Claro. E nas atitudes. Porque não, mas é assim. Os treinadores são expulsos, não lhes é descontado no ordenado, e não metes multas que é paga o clube, não é o treinador. Portanto, isto aqui é uma maravilha. São expulsos, não pagam nada, né? E acabou. Portanto, eu, se fosse dirigente, em alguns casos, claro que não é, porque uma vez é expulso ou duas vezes, agora, pá, ato contínuo, meu amigo, venha cá este mês, vou descontar metade do ordenado, vou ser metade do tempo, não está... Foi das multas que eu já paguei. Exatamente. E alguma já fica por conta. Exatamente, fica já para as próximas. Não, tinha a próxima geração duas vezes. Mas tens o mesmo caso com os jogadores, também há jogadores que... Sim, também é igual. Como se ele cortasse o ordenado todo... Sim. Não é? Mas isso é os jogadores... Que às vezes parece que estão nos jogos e não estão. Eu dou outro jogo. Não, eu já não estou a dizer quando são expulsos. Eu já estou a dizer quando são expulsos. O do jogador perde a cabeça, que manda uma chapada no adversário, manda-lhe um pontapé. Isso faz parte do jogo, é... Pá, o momento é... Não, eu já estou a ver uma folha àqueles que parece que estão a jogar, mas parece que não estão lá. Ah, mas assim, depois há uma coisa chamada o banco, não para lá direitinho, João. Mas também é preciso saber que nós estamos a falar de uma situação e essa questão das multas, dos castigos, eles... Há um regulamento interno do clube, que sim, os clubes têm. Sim. E isso inclui o regulamento interno também. Ou, preciso ver. Chaves, e é preciso ver os contratos que se fazem. Porque nos contratos também pode vir as coisas. Pois os clubes sabem perfeitamente e que durante a época estão sujeitos a vários castigos, tanto os jogadores como a equipa técnica. Sim, o clube pode ser sempre penalizado. Não é? Tu não podes, eu sei que estás a falar, eu também sei perfeitamente que estás a falar, e eu sou absolutamente ligado ao futebol, sei que havia regulamentos internos e com umas coisas bem específicas, não é? Agora, tu não podes, por exemplo, castigar um jogador que dá uma porrada no outro gajo, se vai isolar e é expulso. Vamos imaginar. Não podes. Quer dizer, é impossível, pá, vais para o meio, vais levar uma multa, mas eu hoje isso é igual, não quero saber de nada, quer dizer, há coisas e eu compreendo isso agora. Pá, há treinadores, por exemplo, no caso dos treinadores, quando vão falar com o árbitro depois do jogo, pá, não tem que falar. Manda o diretor a falar e o diretor... E tem acontecido outros casos que são expulsos depois do jogo. Muitas vezes, não é? A maior parte das vezes... A maior parte deles até... É depois do jogo. Pá, de onde chegou, eu percebo. Falta, será nada, falta. Vá para a rua, pá, pronto. É normal. Também compreendo. Normal não é. Não é normal, mas pronto. Mas compreendo, não é? É aceitável. Sabemos que há muito excesso de zelo dos árbitros. Ah, cada vez mais. Porque há uma relação. Há uma relação também entre... diferente entre treinador e árbitros. Não é? Depois há uma relação muito importante, irmão. Que há momentos que os árbitros não aceitam, mas há outros que aceitam. E há uma coisa que eu quero dizer, é mais dinheiro que entra para a Liga com as multas. Não é? Mas o problema é esse. Quem é o interessado nisto é a Liga. Quem ganha, quem beneficia. Até que qualquer coisa é uma multa, que havia determinados árbitros que tinham interesse nisso. Há pouco tempo tinham interesse nisso porque havia uma certa vantagem. E há pouco tempo eu ouvi num programa qualquer, já não me recordo, um ex-árbitro, mas que acho que faz parte da comissão de arbitragem ou qualquer coisa, ele a dizer que as instruções que foram dadas naquela altura aos árbitros era para terem o máximo atenção aos bancos e à mínima coisinha... Não só os árbitros, mas também os delegados da Liga estão instruídos no sentido de, seja do que for, onde puderem pegar, que peguem. Mas os bancos é mais o quarto árbitro agora que está a indicação. Mas quem tem que expulsar é o árbitro principal. É o juiz. E ele é que tem que vir. Agora a indicação vem de onde? Vem do quarto árbitro, como é óbvio. Por isso é que eu digo, há excesso, muitas vezes, de zelo. Sim. Zelo. Porque há desabafos que são normais. Normal. Só não é normal. Eu tive, como vocês sabem, no meu passado, e tive anos a jogar futebol. E tinha árbitros que me tratavam de filha da puta para cima. Desculpem o termo, mas é a realidade. Estou a falar português. É isso, e nós encarávamos aquilo. Nem todos eram. Mas se fôssemos nós a chamar, era complicado. Claro, exato. Mas havia quem admitisse e quem não admitisse. E há os consagrados. É verdade, a relação no jogo era impressionante. Era impressionante. Até inclusive era o tratado por tu de determinados nomes do futebol português, não é? Claro.
Portanto, nem todos mas são, outros não aceitavam. Portanto, nem todos são estilo chamar queridinho ao meu querido ao jogador. Não, a linguagem, essa linguagem do futebol é universal, isto aqui é realidade. Exatamente. Vamos para a reta final do nosso programa para falar também do Varzim, o Varzim que só me segue, é quinto no campeonato, e lá vai, sempre, de vitória em vitória, calmamente, por ali acima ou não, mas lá vai, de vitória em vitória, e há uma coisa que nós sabemos, é que o Hermógenes, sempre que vai ver um jogo do Varzim, o Varzim não perde, conta-me lá isso. Não, é a realidade, esta época tem sido assim. E é um facto. Eu agora já sei qual o Sassou. É um coincidente, não? Quem diria? Não, mas é evidente. Não, tenho visto vários jogos. Tenho visto vários jogos esta época do Varzim. E realmente o Varzim nunca perdeu, todas as vezes que eu fui ver. Tem tido atuações até muito boas. E eu, inclusive, estive no último jogo. O Varzim venceu muito bem. Eu penso que as pessoas devem estar atentas ao percurso do Varzim após a entrada de João Eusébio. Eu afirmei aqui na altura que o Varzim tinha contratado o homem certo para o lugar certo e está a demonstrar isso. Conseguiu recuperar a equipa, equilibrou os elementos também, coincidiu se calhar com a subida de forma de alguns elementos também, que o Varzim era fechado também com várias lesões e com alguns reforços. E, né? Exatamente, que demorara e demora sempre o seu tempo a criar automatismos. Reparem o percurso de Eusébio, eu não sei, penso que perdeu em Penafiel. Não sei se perdeu, ainda não me lembro, aqui na Póvoa também. Foi para a taça também, perdeu aqui em casa. Mas, portanto, em termos de campeonato, está a fazer realmente uma excelente recuperação. Não fez um bom início, mas está a fazer uma excelente recuperação após a entrada do Eusébio. E os resultados falam por si. Está com uma equipa bastante sólida, tem juventude e experiência, e tem peças nucleares que estão a atravessar um bom momento. Isso é que é importante. Portanto, o Varzim, perante um candidato à subida, que temos que reconhecer, está bem lançado, que é o Desportivo das Aves. O Varzim impôs-se, ganhou muito bem pela sua qualidade técnica e tática, que é importante referir. Taticamente o Varzim está muito bem. Depois, claro, depois tem realmente peças nucleares que são importantes. Para um varzinista, naturalmente, que ver o Varzim com este tipo de resultados é bom, não é? Claro. E temos que dar os parabéns ao treinador e aos jogadores que têm feito resultados excelentes. Mas desportivamente está muito bem, não está. Eu penso até que, agora analisando isto de uma forma diferente, até agora especulando, eu posso pensar o que eu quiser, não é? Se tivesse começado mais cedo o João José, eventualmente estaria mais lá em cima. Isto é especular, não sabemos. Mas nota-se uma coisa que se nota: nota-se que a equipa está mais homogénea, está mais forte, uma equipa que sabe o que está a fazer dentro do campo. E a prova está nestes resultados com o Desportivo das Aves. Não é fácil ganhar nas Aves, embora o Brasil tenha por tradição de complicar muito a vida ao Aves. Mas, de qualquer maneira, hoje o Aves está avançado, uma equipa que está com o espírito ganhador, perder em casa com o Brasil não é fácil. Portanto, só prova uma coisa, o Brasil está muito bem. Né? E aí damos parabéns ao João Eusébio, tem conseguido, também com novos reforços, um ou dois jogadores são importantíssimos. Que entraram bem na equipa e reforçaram a equipa, pronto. E estou convencido de uma coisa: se eventualmente o José tivesse vindo mais cedo, o Brasil podia estar um bocadinho mais lá em cima, até porque o Brasil está a fazer o percurso contrário do Portimonense e do Aves. O Portimonense já perdeu um bocadinho de gás, não é? E o Brasil continua, portanto, a subir, não é? Quer dizer que se fosse um bocadinho mais cedo, eventualmente podia estar mais encostado lá em cima. Mas pronto, mas estão de parabéns, mas está muito. Mas desportivamente está excelente, na equipa séria. Oh Pedro, então como é que fez este Varzim que continua com o nosso amigo americano no parque? Parqueado. Continua e vai continuar, infelizmente, pelo menos até ao fim da época vai continuar parqueado. Tenho dúvidas que não vá acontecer o mesmo na próxima época, é que se não estou em erro tem mais 2 anos de contrato. Esta é mais uma. Este é o próximo ano de contrato também. E às tantas vai ficar na prateleira também o próximo ano. Não vai ficar, é que é o que se me parece, nem na equipa B ele tem jogado, não é?
Não tem nada na equipa A e acabou. E na equipa B tem ido. Não, não, não chegar. Ao menos tirava um proveito. A ideia é mesmo matar. Aquilo é mais morrer. Pronto, acabou. É só morrer. Por isso. É mesmo morrer americano. Olha, por causa do Trump. Do Trump. American First, Parks. Sim, é. Agora, que eu acho, Pedro, eu acho que ele, no final da época, vai resolver o problema dele. Até porque eu. Segundo aquilo que eu sei, há aí situações em que podem ser resolvidas. Sim. E acho que resolve. Não, mas atenção, eu espero. Já voltado ao americano, ao amigo do Trump. Aquela situação das propostas, eu não sei o que mais. Soube hoje também que, entretanto, aparece uma proposta superior do Benfica, portanto, o Benfica é 200 mil euros, aparece uma de 300 mil euros, do mesmo empresário que ia pagar 50 mil euros. Mas já à vista? Não, falava. Falado. Eu não a vi, mas já falado. Pá, eu acredito, a pessoa que me disse, eu acredito nela. Pá, não pode ser enganado, não é? Mas eu estou a falar para aquilo que me disseram. Há uma 300 mil, mas, calma, não me pagava já. É faseado. Não, pagava 50 mil agora e o resto pagava daqui a 2 anos. Portanto, isso quer dizer o quê? Quer dizer que daqui a 2 anos é para esquecer, não é? Paga os 50 mil, tal para resolver o resto, é para esquecer, que daqui a 2 anos já ninguém se lembra. Já não é? Eventualmente, se essa proposta fosse oficializada, o que eu saiba não foi oficializado, ninguém tem conhecimento disso. Portanto, a ideia era um bocado essa. Mas continua de pé a tal proposta do Benfica, 200 mil? Continua de pé. Continua de pé. O Benfica quer o jogador e o jogador quer ir para o Benfica. Portanto, quando há um clube que quer o jogador e o jogador quer para esse clube, opa, e quando um valor que está em cima da mesa é um valor razoável. Provazinha mais que razoável, diz-se. Muito mais que razoável, não é? Não havendo este alvarabismo no meio disto tudo, de outra maneira, é 4 vezes mais importante, razoável... Mais razoável do que o negócio é que o Varzinho quer aceitar. E se houvesse honestidade nisto, pá, era fácil vender o jogador ao Benfica agora. Quando há alvarabismo, não. Pronto, isso, é isso que eu não entendo. E é isso que muitas vezes que denuncio aqui, e denuncio a todo lado que possa, porque não é normal, não é? Mas eu não quero falar mais sobre isso. Vamos para o final da época e haverá mais notícias, eventualmente. Não, só é lamentável, neste caso, jogador. Só pelo jogador. Porque claro. Se o jogador é pela própria equipa. Não, bem, mas faz a diferença aí. Mas neste caso começa a ser particularmente o futuro de um jovem claro. Promissor. Não é? Estava muito bem lançado. Fazia parte já da equipa. Mas há uma coisa que eu não entendo nestas jogadas dos clubes. Isso acontece também com os grandes clubes. Sim, acontece também com os grandes clubes em relação a alguns jogadores. Qual é o interesse de pôr de lado um jogador que pode dar 50 mil ou 200 mil, mas que estando de lado, daqui a um ano, não dá se calhar 1000, não é? Dá, é sempre mais difícil depois o jogador competindo, vai perdendo. Naturalmente, e depois já ninguém se lembra quem ele é, não é? Não, eles lembram-se. Agora, é assim, se eu quiser contratar um funcionário para a minha empresa, pá, que está bem, está porreiro da vida, e ele diz, pá, vou pensar, e tal. Ele parte uma perna na semana seguinte, e eu comecei a pensar, pá, este gajo não está como estava quando eu o queria, não é? Vai saber aqui já algumas, pá, mas vou pensar assim, o gajo vai recuperar da perna, vai ficar, vai ser bom outra vez. É o que vai acontecer um bocado com este miúdo, quer dizer, o Benfica, que tem de ser do miúdo, sabe, das suas capacidades, mas, pá, vai perder as vendas do mercado, não é? E pode acontecer também, pá, esqueça lá o americano, há aqui um chileno, um espanhol, que também é bom, já serve. Portanto, é um bocado isto. E o Arnaldo sabe e vocês também sabem. O futebol é feito de momentos. Uhum. E momentos, muitas vezes, ou é aquele ou já não é. Não é? Às vezes, que eles passam a falar da carreira, porque o momento deles era aquele, não soube aproveitá-lo. É um bocado por aí. Agora, o que eu acho também aqui, e da parte do Fica, também há alguma. Digamos, o Fica, pá, se ele quer vir para aqui, nós estamos dispostos a pagar isto, portanto, vamos aguardar para que é que isto dá. Porque isto alguém vai ter que ceder, não é? Se eu parcelar uma proposta de 300. O problema é sempre aqui. Eu, enquanto jogador, se me aparecesse uma proposta para jogar no Benfica, no Porto Ibanense, eu escolheria o Benfica, ou o Futebol do Porto, ou o Sporting. A minha possibilidade de chegar mais longe era chegar aos clubes, não é? Pá, teoricamente, não é assim? Sim, mas quer jogar-se nos melhores clubes, não é? Exatamente. Quer jogar-se nos melhores. Primeiro princípio. E quando a oferta que aparece para o clube onde eu estou a jogar, para o meu patrão, e diz assim, pá, tens aqui este valor que ninguém te dá, pá, isto é perfeitamente normal que as pessoas pensem assim, pá, eu vou para o Benfica, vou jogar. E do outro lado, dizem, não vai nada, porque eu não quero. Vais para ali, para o Portimonense, que é um clube do Algarve, mas vais para lá porque eu quero. Mas sei lá, mas eu estou indo aqui a dar 200. Não, vais por 50 mil, eu que sei. Portanto, aqui, o problema são os clubes, são as pessoas que dirigem os clubes. Isso é que é a grande diferença. O problema que há aqui não é entre o Barzinho Clube e o Benfica.
não é entre o Barzinho e o atleta, e o Benfica é entre o presidente do Barzinho, não é? E o atleta, e por consequência o Benfica. Porque o que está aqui em causa, opa, é aldrabice, mais nada. É, pá, comissões e aquelas coisas que já sabe como é que é, não é? Há uma coisa que também agora, de repente, não seria natural, tendo em conta que o diretor desportivo de Barzinho tem uma relação. Tem, à partida, uma relação privilegiada com o Benfica, porque até representou as escolas do Benfica, a geração Benfica. Não seria de esperar que a relação com o Benfica ajudasse a que o nosso amigo Parks fosse jogar precisamente para o Benfica. Pedro. Nem sei, tenho de responder, Rui, muito sinceramente, mas acho que a questão toda desta situação não passa... Eu acho que não passa por mais ninguém a não ser pelo Presidente. Ou seja... Quer para os imãs? Acredito e conhecendo minimamente como conheço, minimamente, o João Eusébio, de certeza que o João Eusébio já deve ter dito mais de uma vez ao Presidente que é pôr o rapaz a jogar. De certeza. Só que ele não quer. E por isso, todas estas... hipotéticas hipóteses que poderão gerar aqui à volta de o humilde poder progredir e até evoluir naquilo que vinha a demonstrar, esbarro na teimosia ou, como diz o Alfredo, noutros interesses paralelos, exatamente na mesma pessoa que era o Presidente. Por isso é muito complicado. O atleta e o clube. Claro. Se houvesse aqui uma tentativa de ir para um clube que desse mesmo ao Barzinho, mas o atleta queria mesmo ir, mas o Barzinho ia ganhar menos. Agora, voltando ao diretor desportivo, meu amigo, os pássaros calam-se com comida. Os papagaios também. Hermógenes, só para rematar, como é que vês tudo isto? Eu, mais uma vez, lamento. Lamento pelo jogador, porque estava a atravessar um período excelente. Era um valor que o Barzinho apostou, logicamente, estava em evolução e com uma margem bastante boa de progressão. Ele estava, realmente estava, e já tinha criado, por aquilo que eu vivi em alguns jogos dele, já tinha algum protagonismo na equipa, e portanto é lamentável, porque o jogador aqui neste caso é o único prejudicado. Agora, ultrapassam-me, todas as outras questões ultrapassam-me, porque há conhecimento, e tenho conhecimento, de vários casos, noutros clubes, destes casos, de jogadores que treinam à parte, inclusive, e isso, mas isso desce realmente a outros assuntos que têm muito a ver com a dinâmica do clube e aquilo que foi contratos. Agora, neste caso, ultrapassam-me este caso. Mas nessas situações eu não consigo perceber. Ninguém consegue perceber. Imagina, o jogador, nesta altura, já de janeiro, fevereiro, que termina o contrato em junho, pode assinar por outro clube. É legal, está no direito dele. É um direito classista. Porque carga d'água é que, se ele optou por ir para outro lado, o clube há de pô-lo a treinar com sim, mas neste caso ele não podia assinar, porque ele tem contrato, não é? Não é isso que eu estou a dizer. Estamos a falar de outros casos. O caso dos jogadores que são assinados porque não recusaram a assinar. Sim. Eu não consigo perceber isso. Isso não faz nenhum sentido. Não faz nenhum sentido para nenhuma das partes. Mas acontece realmente. Para nenhuma das partes. Pretende, porque são situações. Então retirem essa possibilidade da lei de o poder fazer. Mas também é mais para o. Sabes que é verdade? O timing das coisas no futebol tem que ser feito como deve ser. Tens um jogador que acaba o contrato final desta época. Está a jogar. Tens que te aproximar dele, chamá-lo e dizer: pá, como é que é? Queres renovar? Vamos melhorar o salário. Há coisas que têm que ser feitas. E há jogadores que não querem renovar. E às vezes dizem: olha, eu não tenho que renovar, porque é que vou mudar de clube? Ok, tudo bem. E são habituais titulares e vão deixar de ser por causa disso? Não, claro, é isso que eu não consigo perceber. Mas também, não é compreensível. No momento, acho que não. O clube precisa, são titulares, são pedras fundamentais. Exatamente. Agora tomou outra decisão, tomou outro rumo, mas até ao fim da época. Tem que vai estar ali no clube, vai justificar o que lhe pagam, vai dar o rendimento dele. Porque é que há de pegar num jogador que costuma ser titular e, olha, não quiseste assinar, então agora vai jogar ali no, junto e, com e o... E quando é ao contrário, quando o jogador faz uma época boa, joga, final, pá, afinal, pá, nunca, não, já não te quero.
Também acontece isso. Também acontece. É ao contrário também, quer dizer, é complicado. Agora, eu acho que os clubes têm que ter... Mas isto tem muito a ver também, atenção, e hoje quem gera... Quem gera os jogadores também são os empresários. Ora, muito bem, nós estamos aí já na reta final do nosso programa. Reta final do nosso programa. Antes de passarmos à fase dos prognósticos, eu gostaria que só, muito rapidamente, uma... ir muitos pelos prognósticos, não são retirados dos jogos. As apostas. Não, mas muito rapidamente. Marco Silva, trabalho fantástico, agora vem aí o Arsenal. Pedro. Sim. Excelente 30 trabalho segundos. E vai voltar a ganhar o Arsenal. Marco Silva está a justificar mais uma vez o excelente trabalho que fez em Portugal e parabéns ao futebol português, mais um grande valor, mais um grande valor que além fronteiras está a demonstrar a nossa classe. Portanto, o Marco Silva está a fazer para já e portanto, como sabem, através da imprensa sabemos que ele já está a ser idolatrado, inclusive pela massa associativa, e está num período, está a atravessar realmente um período que ele previa também, logicamente que previa, e este é mais um teste realmente aos níveis de confiança que está a atravessar. Vai ser, mais uma vez, um jogo muito difícil, mas eu considero, por exemplo, o Arsenal ao nível do Liverpool e o City... conseguiu, com certeza, portanto, tem todos, se bem que neste caso será mais difícil porque é no ambiente do Arsenal. Sim. É sempre um adversário muito difícil, mas ele já avisou e já demonstrou fora da casa também. Empatou, por exemplo, no Manchester United, exato, ou com o Manchester United em casa, creio. Sim, fora, e portanto, fora, e portanto, tem toda a qualidade e a capacidade e para conseguir dois pontinhos na linha um resultado mesmo positivo. Já só está a dois pontos, e voltei para o impacto. E agora também a tua opinião, olha, há uma coisa que eu quero dizer, isto também é provar uma coisa, que o Quota foi injustiçado do Sporting. Para a qualidade que tem demonstrado, foi... Está a mostrar. Até porque ele já fez um ótimo trabalho também na Grécia, e agora provar aquilo que a gente já pensava dele. Muito bem, vamos então aos nossos prognósticos, sem apostas, que é para não... Para sem isto apostas. Não ser. Sem apostas. Temos então um Varzim Leixões. Brasil 2, Leixões 0. É um jogo típico de campeonato e, como sabemos, é tradicional, apenas ao longo dos anos, é um jogo tradicionalmente sempre muito bem disputado com duas equipas vizinhas. E o Brasil reúne algum favoritismo pelo seu ambiente, mas não podemos esquecer também na boa recuperação do Leixões e vamos inclinar para o empate. 0-0. Pedro? Vai ver, hein, mas... Não perde. Era só isso que eu disse. Não, eu acho que vai ser um jogo interessante. Mais um jogo interessante do Borzinho aqui em casa. Pena que vá dar o tempo que dá, porque era jogo para ter com certeza uma bela assistência. Sabemos que os adeptos do Borzinho é costume fazer e os Leixões também. Tenho pena que o jogo não dê na Sport TV. Sim, mais uma vez uma oportunidade que eu não sei se é da própria Sport TV, se é questão dos próprios clubes que não estão a conseguir se impor um bocadinho que estes jogos aparecessem, nem que fossem no domingo de manhã, nem que seja no domingo de manhã, mas acho que devia de haver alguma pressão mais de principalmente assim nestes jogos. Então a calendarização está feita já, é complicado. Vai dar o Vizela agora, mas então o resultado vai ser um 3-2 para o Brasil. Estava complicado. Foi a primeira vez que o Pedro demorou tanto tempo. E o Malelé marca 2. E depois temos a final pode jogar. Rio Ave Marítimo. Rio Ave Marítimo. O Marítimo tem uma excelente equipa. Um treinador que é Vila Condense, não é? O Marítimo é uma equipa muito difícil. E então? Eu levo ainda uma derrota e eu acho que vai haver um empate. 1-1. Creio que provavelmente são 1-0. É um jogo também de realmente duas boas equipas. O Marítimo está a fazer uma excelente preparação. O Rio Ave também está a fazer um campeonato. Um resultado ou outro que está fora, mas joga no seu ambiente e, portanto, creio na vitória do Rio Ave por 1-0. 2-1 para o Rio Ave. 2-1 para o Rio Ave. E depois temos um Benfica Aroca. 2-0. Não digo mais. 3-0 para o Benfica. 3-0.
Eu sou Curto Vidigal, o treinador complicado. Temos um jogo fantástico também este fim de semana, que é o Moreirense Sporting. Opa, eu sinceramente, eu não quero ser pessimista, mas acho que o Sporting vai perder. Um zero para o Moreirense. Não sei se o Inácio está ligado ao Sporting. Não sei, não. Não sei. O Sporting ganha. Ganha 3-1. É? E que? Não. 1-1. Temos golos. Temos outro jogo fantástico. Guimarães, Futebol Clube de Porto. E esse é bom. Eu acho que o Porto vai ganhar 2-1. 1-0 para o Porto. 2-1 para o Guimarães. Caralho. 2-1 para o Guimarães. Bom, e já agora temos também a Liga dos Campeões. No dia dos namorados, o Benfica vai namorar o Dortmund, e o que é que vai acontecer? O Benfica vai ao Dortmund? Não. Não. Recebe-nos. O Benfica vai ganhar 2-0. Creio que vai ser 0-0. 1-0 para o Benfica. 1-0 para o Benfica. E pronto, estamos a chegar ao final desta nossa edição dos convocados. Depois confirmamos consigo se estaremos aqui ou não na próxima semana. Mas já sabe que nas noites de quinta-feira nós ficamos aqui a falar de futebol. Grande abraço, tudo bom para si e então até à próxima oportunidade.